Hoje nós vamos analisar mais alguns crafts super inteligentes que foram feitos no CS2 depois da atualização recente aí que permite a galera de aplicar stickers em qualquer posição nas skins e também criar aí crafts com 5 stickers, né? Algo que eu fiz já no meu inventário e eu acho que não é o ponto alto dessa atualização, eu acho que realmente a possibilidade de você aplicar os stickers em praticamente qualquer lugar da skin realmente é muito mais interessante e eu quero focar em crafts autorais assim como esse daqui pra frente, tá? Eu tenho ainda algumas ideias do que fazer, quase que não temos limites, na verdade existe um ou outro limite, como por exemplo aqui, ainda não dá pra colar, eu digo ainda porque eu acho que talvez a Valve mude isso, tá? Mas não dá pra você colar nenhum sticker na scope da Scout, tá? Você não consegue arrastar pra cima, enquanto que em outras skins, por exemplo na Glock, se você quiser colar aqui na parte superior da Glock, é possível, né? Então estranho você poder colar na parte de cima da Glock, mas não poder chegar no scope da Scout, né? Ao mesmo tempo tem skins que praticamente não tem limites, tipo, você pode colar praticamente em qualquer lugar da Negev, da M249, mano. Praticamente, realmente, até no carregador que você pode aplicar onde você quiser, velho. Não tem limite mesmo. Enfim, eu quero fazer mais alguns crafts interessantes. Eu tenho que completar uma skininha que eu tinha falado pra vocês que eu iria colar o quinto sticker, que é essa M41S Blue Phosphor. A gente vai fazer ela já já. Antes eu vou olhar alguns crafts autorais e alguns crafts 5x para me inspirar e decidir o que fazer com essa M4 aqui. Enfim, para começar, um craft bizarro aqui. O cara colou um cage holográfico em cima do Zeus ali da Olympus, mano. Eu achei que ficou muito engraçado, tá ligado? E esses crafts autorais muitas vezes são realmente para ser cômicos, né? Para a galera dar uma risada. Tivemos já um craft interessante em skins da nova coleção aí. Um mouse sport foi aplicado nessa nova AWP Chrome Cannon, que eu não sei porque eu não gostei, tá? Não entendi ainda se a tecnologia não tá perfeita ainda nessa skin. Tipo assim, por que que eu digo isso? Sei lá, ela ainda não parece estar com o potencial máximo dela. Igual as skins Prinstream, que parece que ainda tem alguma coisa desativado, né? O efeito holográfico. Essa skin me parece tá um pouco surreal demais, assim, não tá convencendo, não tá muito verdadeira pra mim. Mas é a primeira skin feita aí na CS2 nesse estilo, né? Isso aqui vai ser aprimorado nos futuros itens que a Valve vai adicionar aí, né? Aceitos na comunidade da Steam. Essa AK Inheritance foi craftada e eu estou me perguntando se esse daqui é o novo meta pra 5 stickers numa AK-47, quando você não tem aplicado ainda nenhum, né? Não sei, cara, não entendi. Se a gente compara, né, como que era pra ser o craft, acho que é bem harmonioso com 4x, assim, acho que ficou muito linda essa AK Inheritance. Eu ainda sou um pouco contra crafts que fogem um pouco da regra. Tipo assim, quando você faz um craft desse, a pessoa que craftou, ela tinha que ter feito com um pouco mais de cuidado, na minha opinião, pra parecer que, sei lá, é natural, né, pra parecer que tava nas posições pré-definidas pela Valve, digamos assim, né, se você fosse colar 5 stickers, talvez colasse o primeiro e o último no lugar que já estamos acostumados a ver, né, tipo assim, esse sticker no lugar que a gente já tá acostumado, o sticker da madeira normalmente, e aí você divide o restante da área pra aplicar os outros 3, fazendo com que fique perfeita a distância entre um sticker e outro e a altura de todos eles. Eu acho que é assim que tem que ser feito os crafts e a galera não tomou tanto cuidado até agora. Por outro lado, tem alguns crafts que eu tô gostando demais e esse é um dos crafts que talvez eu vá copiar. Eu vi que duas pessoas já craftaram essa Tech9 Ice Cap com 5 Blue Gem Glitter no pente da Tech9. E eu achei que ficou fantástico, principalmente quando você inspeciona a skin, mano. Olha que maluquice. Esse aqui é tipo um craft autoral que ao mesmo tempo tem um easter egg, né? Tem ali stickers secretos que você só vai descobrir ao inspecionar ou carregar a skin.
E eu gosto disso também, eu gosto desses crafts escondidos, né? Igual eu colei um adesivinho lá na minha M4A4 Poseidon. E bom, pra fazer isso aqui não é tão caro, não é de graça também. Mas vai 5 Blue Jam Glitter. Eu acho que eu vou acabar craftando quando eu passar aí pras minhas pistols, né? Do inventário, que eu vou craftar ainda na USP. Talvez eu craft nessa Tech-9 aqui, que eu tenho uma igual, né? Só que na realidade eu tô fazendo algumas trocas no meu inventário, porque eu tinha algumas play skins com float meio que alto, vai. Tipo assim, Factory New, que não é .00, eu estou substituindo no momento por skins iguais, só que .00. Tô tentando deixar todas as minhas skins, menos as Blue Gems e as facas, né, com floats .00. Vai demorar uma semaninha aí pra gente completar essas trocas, mas vai dar muito bom e eu vou mostrar pra vocês, porque daí eu vou finalizar alguns crafts, né, skins que não tem adesivos minhas ainda. Agora, outro craft que eu achei bizarro que a galera tá fazendo, envolve um Dignitas holográfico ou não holográfico, previamente já aplicado em uma arma, e aí a galera faz esse craft transformando o Dignitas, tipo, em um mago que tá jogando bolas de fogo, mano. Cara, dá pra usar a criatividade num nível absurdo agora no CS2, quando você quiser criar skins únicas. E tipo, não é uma ou duas pessoas que fazem esses crafts, acaba que aos poucos várias pessoas vão fazendo, pegando inspiração de um lugar e refazendo esse craft em uma outra skin, e aos poucos vai, mano, sendo criado, tipo assim, um novo tipo de craft, igual a gente tem, por exemplo, o Pac-Man, que basicamente é quando você tem o sticker do iBuyPower e do Dignitas juntos, né? Como se o iBuyPower representasse o Pac-Man, né? E então fica muito engraçado. E a galera foi fazendo isso aqui em diversas skins diferentes ao longo do tempo. E tipo, você já dava pra fazer isso daqui anteriormente, né? Dessa atualização. Cara, imagina agora depois da atualização. É que a galera ainda não tá gastando tanto. Tipo, antigamente já era loucura fazer um craft desse, porque inclusive quem fez esse craft foi o mesmo cara que aplicou o Dignitas holográfico na minha AK, né, essa daqui, ele fez esse craft aqui também. Tipo assim, o cara perde dinheiro, né, ele comprou essa AK aqui, aplicou o Dignitas, na hora de vender perdeu um pouco de dinheiro. E depois ele comprou essa AK, né, e criou esse craft com um iBuyPower, 3 Dignitas, na hora de vender ele vai perder possivelmente um pouco de dinheiro, mesmo sendo um craft único no mundo. Então a galera ainda não tá fazendo muitos crafts, exatamente pelo medo aí de perder dinheiro. Mas eu tô me divertindo demais com os crafts que estão sendo feitos. Tipo assim, tem esse novo craft aí que também é uma tendência, né? Que é o Dignitas recebendo um sticker de óculos. Na verdade, esse sticker chama Dead Eye Holográfico. E ele não é um sticker tão barato, ele tá mais de 30 conto na Steam. Mas você consegue criar uns efeitos, tipo, muito interessantes, mano. Como esse cara fez aqui, que ele combinou o mago alienígena com os óculos holográficos e fez uma parada maluca e nova. Enfim, se fosse pra ter um craft desse, eu ficaria no básico. E o engraçado é que esse sticker, o Dead Eye holográfico aplicado em cima do Dignitas, faz com que ele pareça ser holográfico, mesmo não sendo o Dignitas holográfico, cara. Pra mim, esse craft tá muito bom. Seria algo que eu particularmente até faria pra adicionar na minha coleção, se eu já tivesse alguma skin que tivesse um Kato 14 Dignitas colado, né? Eu não vou fazer na minha AK, porque, tipo assim, eu não vou fazer na minha AK, velho. Eu não vou fazer na minha AK. Não vou fazer na minha AK, pelo amor de Deus. Dá vontade, mas eu não vou fazer. O que as pessoas estão criando também, que está explodindo minha mente, são stickers que combinam completamente com as skins, cara. Tipo, essa Sound Off aqui, com esses 4 stickers, eu achei muito legal, porque realmente a skin já tinha um degradê de cores, né? Percebam ali do outro lado da arma como é que ela era sem os stickers, e aí o cara pegou um adesivo amarelo, um verde, um azul, um vermelho e colou, girando eles, né, fazendo algo diferente. Mano, muito louco essa shotgun aqui, na moral, velho. O cara que craftou essa shotgun está craftando algumas outras skins também, tá, únicas no mundo geralmente, tipo essa M41S Blue Phosphor. Eu gostei demais desses 5 stickers nessa Blue Phosphor. Ele não rotacionou, não mudou nada, a única coisa que ele fez foi criar com 5 stickers a skin, né? E bom, já que nós abordamos 5 stickers, eu ainda não tô entendendo por que que não tem um padrão estabelecido direitinho ainda sobre onde aplicar o 5º sticker em algumas skins que já tinham 4, né? Tipo, a gente tem essa M4 aqui, por exemplo, que o cara meio que equipou o 5º sticker no silencer dela. E é meio que a aplicação padrão, tá? Ah, isso que eu fui um pouco contra, assim, a primeira vez que eu vi, tá? Porque ao você abrir aqui as M41S e procurar aqui onde que seria o 5º slot, né, ela te sugere no silenciador da skin. E eu achei
que ficou muito ruim do silenciador. Tipo assim, tem no mínimo duas posições melhores, né? A primeira, que seria essa daqui, que fica muito bom, fica aceitável. A outra seria aqui, mais ou menos, no pente, que, né, fica sensacional, a maioria das pessoas gosta mais. Então isso daqui, pra mim, com certeza, não é meta. Tem gente que vai além, tenta enfiar, tenta encaixar ali em algum slot que nem sequer iria existir, mano. E como a gente já decidiu, mais ou menos, aonde que ficaria o quinto slot na Alp, na minha opinião, né, que é no backscope, e na AK, que com certeza é no pente, me resta agora decidir M4A1 e M4A4, tá? Cara, eu vou de pente, né? M4A1 eu vou de pente muito fácil. Tipo, olha esse craft aqui, 5x Cloud9 holográfico Dreamhack. Que coisa mais linda. Eu gosto bastante desse sticker, apesar de nunca ter tido uma skin com ele, mas eu acho o efeito holográfico muito legal. Esse craft, ele me deixou intrigado porque o cara rotacionou um pouquinho o sticker ali do pente, velho. Eu não sei se esse é o meta ou não. É isso que é foda, ainda tá muito no começo. Quando você recarrega, ficou até interessante essa rotacionada, porque ele alinhou com a base ali do pente, né, do carregador, mano. Eu gostei desse craft aqui, velho. Só que quando você olha pra um craft com, tipo assim, um adesivo que ele não é quadrado, talvez não seja necessário fazer aquela rotação ali. Eu tava checando os crafts que já tinham sido feitos com 5 VSM holográficos e a galera já aplicou bastante, mano. Foi um dos crafts que mais a galera tá fazendo, né, aplicar o quinto sticker em uma skin. Temos, por exemplo, essa M4A4 que recebeu o quinto VSM, que é aqui, ó. E eu acho que fica muito bom esse posicionamento para M4A4. Ela, em específico, acho que fica melhor aplicada ali no barril, na parte da frente da arma, do que no pente, tá? Para M4A4. Só que aí que tá, eu não acho que na parte da frente fique o melhor para M4A1, cara. Isso aqui é algo que eu tô quebrando a cabeça, talvez durante os últimos 2 dias, galera. Porque eu sou meio perfeccionista e eu não quero errar. Então, rolou esse craft aqui, o único 5x Winged Diffuser até o momento, e o cara decidiu fazer numa M4A1S Blue Phosphor, que ele tinha aplicado 4 já recentemente. Ele não aplicou no pente, mano. Ele aplicou ali na parte da frente da arma. E aí eu fiquei olhando um pouco esse craft aqui dentro do CS, né? E eu gosto muito desse craft quando você está inspecionando a skin apenas com a mão direita. Porque quando você já segura a arma com as duas mãos, a luva acaba que já atrapalha ali, metade do sticker já some. Ao mesmo tempo, quando você está parado sem inspecionar, o sticker lá na frente, ele desaparece. Pelo menos metade dele fica abaixo da luva, né? E quando você recarrega, não é o sticker que fica em maior evidência. Enquanto que, se a gente compara uma M4A1S que recebe o quinto sticker no pente, no Inspect, pra mim, ela já parece mais cheia e mais completa, né? Como se esses 3 stickers aqui fossem um grupo, e aí você tem 2 grupos diferentes, um no pente, outro no barril, né? Eu não sei, cara, me apela um pouco mais essa skin aqui no geral com o quinto sticker no pente. Eu acho que no fim das contas não é uma regra, porque cada arma com cada adesivo vai gerar um contraste, uma combinação diferente, uma combinação única, né? Aqui nesse caso ficou muito bom no pente porque o laranja pula, né, no azul escuro. Se você colocasse lá na frente, você ia estar perdendo metade do sticker, ele iria sumir. E talvez aqui ele chama muito mais atenção quando você tá recarregando, porque ele se movimenta, né? O sticker vai e volta, cara. Eu acho muito legal assim. Simplesmente ficou, pra mim, o local favorito na M4A1S, ali embaixo no pente. Já rolou, inclusive, esse craft aqui que eu tava inspecionando pra ver se eu gostava mais do meu craft, né? Na minha M4A1S Print Stream. Porque quando eu apliquei os VSMs, eu pensei em aplicar o ROX. Acabei optando pelo VSM porque eu gosto mais do roxo do sticker. Então, assim, pra mim ficou muito legal realmente o posicionamento desses stickers aqui, ó. Os 5 da minha M4A1S Print Stream, né? Um VSM ali no paint, achei muito legal. Esse craft que eu vi com o ROX segue a mesma pegada, tem essa mesma ideia de você ver o sticker ali parado no pente da arma, mesmo sem recarregar, você consegue observar ele. Quando você inspeciona, ele pula na tela, né, o sticker ali do pente. E agora é hora de completar então a minha M4A1S Blue Phosphor, colando o quinto VSM holográfico nela. Já fiz a minha decisão. Inclusive, carregando aqui, ó, no CS Float,
4 pessoas já fizeram esse craft. O primeiro, M4S Blue Phosphor .004. Eu não gostei muito do posicionamento do sticker. Eu acho que ele devia estar um pouquinho pra cima ali do pente. O segundo craft, que é .01, acho a mesma coisa. Podia estar um pouquinho mais pra cima. Eu vou medir, vou milimetrar aqui milimetricamente pra fazer certo. E esse craft aqui, ó, 0.02, eu penso a mesma coisa, tá? O sticker do pente ficou um pouquinho baixo. Acho que o único que acertou foi o último, 0.028. Esse craft é o craft que eu vou me espelhar, tá? Eu vou criar a quinta M4S Blue Phosphor. Ela vai ser parecida com essa daqui, tá? Que eu achei o posicionamento muito idêntico à minha M4S Print Stream, tá? Tá quase lá, tá um pouquinho errado. Eu entendi já o que esse cara fez de errado, tá? Que é a distância aqui, ó. Enfim, eu tô aqui com um light shot, né? E eu já peguei as manhas aqui pra medir mais ou menos a distância em pixels. Eu preciso de, tipo assim, saber 3 distâncias aqui pra completar o meu craft, basicamente, entendeu? A distância ali das extremidades. Eu vou fazer igualzinho na minha Blue Phosphor com a minha M4 Print Stream de referência. Daí fica mais fácil, né? Simplesmente. Então, bom, o que a gente quer é, mesmo com um FOV não tão alto, o meu FOV, geralmente, eu uso aí no 65, né? A gente quer mesmo com um FOV, tipo assim, 60, que dê pra ver um pouquinho do sticker. Tem gente que gosta de usar 68, aí você consegue ver mais do sticker, que é o máximo, né? Eu acostumei a jogar em 65, então eu quero ver no pente ali, aquela posição ali perfeitinha na minha M4S Blue Phosphor também. Pra isso a gente vem aqui no inventário e basicamente eu gosto já de bater uma print aqui, ó. Já vou bater umas print aqui pra ter de referência na hora que eu estiver craftando a Blue Phosphor. E aí joguei no segundo monitor ela, vou voltar aqui para a Blue Phosphor, vamos aplicar esse VSMzinho aqui. Eu vou fazer igual eu fiz quando eu craftei a Print String, tipo assim, eu usei como referência esse sticker aqui, comecei trazendo um pouquinho para baixo e depois levemente para a esquerda. E tipo assim, as dimensões da M4S Blue Phosphor são diferentes da Print Stream, porque essa daqui é uma skin no modelo novo, mas eu consigo bater aqui o sticker subindo ele um pouquinho, mano, e analisando aqui certinho quando eu inspeciono, porque eu sei aonde mais ou menos que ele tem que aparecer, velho. Ele tem que sobrepor um pouquinho nessa parte aqui da arma. Eu fiquei já um tempinho analisando isso aqui pra não fazer cagada, tá ligado? Então eu acho que eu vou encontrar aqui mais ou menos a posição correta. E ó, galera, tá decidido. Melhor do que isso daqui, cara, não fica, tá ligado? Estive estudando aqui, melhor do que isso, não dá pra ficar. É basicamente o posicionamento perfeito. Você tem aqui um alinhamento muito bom, tá? Eu copiei aqui basicamente na M4S Print Stream, tipo, mano, pixel por pixel, pra ficar realmente o tamanho perfeito aqui, né? Do posicionamento do sticker. Eu não quero trazer ele mais pra cima, porque eu quero que tenha uma distância entre um e outro pra parecer simétrico. E eu não quero trazer mais pra baixo pra não sumir muito do campo de visão. Então, tá feito o nosso craftzinho 5x VSM na M4S Blue Phosphor. Vamos testar essa belezinha em game agora, né? Na moral. E é isso então, galera. A gente se vê na próxima. Não esqueçam de deixar um like, ativar as notificações do canal pra receber todos os vídeos que eu vou postando e comentar aí os próximos crafts que vocês querem que eu faça. Tamo junto, um abraço. Falou!